Será que o curso Cortes Lucrativos realmente funciona? Será que vale a pena? Nesse vídeo aqui eu vou te dar meu depoimento e vou te contar se realmente esse curso me ajudou a ganhar dinheiro sem aparecer, utilizando apenas o meu celular. Pessoal, tem muita gente contando mentiras para você em relação a esse treinamento. Então, por isso que eu vim aqui gravar esse vídeo. Eu particularmente não sei falar muito bem diante aqui das câmeras, então vai ser um vídeo bem curto e um vídeo bem caseiro mesmo. Pessoal, o curso Cortes Lucrativos, ele é um treinamento que vai te ensinar você a ganhar dinheiro fazendo cortes. Hoje eu falo para todo mundo que ganhar dinheiro fazendo cortes é a maneira mais fácil de você conseguir ganhar dinheiro sem aparecer, sem investir e sem ter muito trabalho. Você vai utilizar somente o seu celular. Eu vejo muita gente contando mentiras e falando assim que você precisa de um computador top para estar começando a ganhar dinheiro com cortes. E não, pessoal. É muito simples de você ganhar dinheiro com cortes. Você basicamente vai escolher o seu nicho que você vai querer trabalhar. Digamos que o seu nicho que você queria trabalhar hoje aqui, eu tenho três perfis monetizados no TikTok, seguindo as estratégias aí do curso Cortes Lucrativos. E nesses três nichos que eu trabalho são nichos de podcast. Muita gente se engana falando que hoje em dia nicho de podcast não funciona, que não monetiza. Monetiza sim. Mas é muito importante que você saiba que para você conseguir monetizar esse tipo de nicho, você precisa fazer edições dinâmicas. E essas edições, pessoal, não são ensinadas em qualquer curso. Tem muita gente que te ensina você, por exemplo, a fazer um corte de um vídeo e já jogar no TikTok, já jogar no Instagram, já jogar no YouTube Shorts, que você já vai conseguir ter, sei lá, 1 milhão de views. E não é assim que funciona. Porque se você for fazer deste jeito, básico, como muita gente te ensina aí, uma porcaria, você não vai conseguir fazer monetização. Você não vai conseguir viralizar vídeos. Porque o mais importante, pessoal, é você fazer uma edição dinâmica para viralizar o vídeo e assim você conseguir monetização. O meu terceiro perfil que eu monetizei, pessoal, do nicho de podcast, eu monetizei esse perfil com 5 vídeos. Com apenas 5 vídeos, eu consegui monetizar esse meu perfil. Hoje em dia, eu só trabalho com o TikTok. Eu não trabalho com outra rede social. Lembrando que quando você compra o treinamento do Cortes Lucrativos, você aprende a trabalhar com Instagram, YouTube Shorts, Kawaii, TikTok, e vai de você escolher qual rede social você vai querer trabalhar. Eu escolhi o TikTok porque para mim seria mais fácil. Então é muito importante, pessoal, que você compre o Cortes Lucrativos da forma correta, para que assim você não consiga perder o seu dinheiro. Então o site do Cortes Lucrativos, o site oficial que eu comprei, está logo aqui abaixo, na descrição aqui desse vídeo e também fixado nos comentários. Eu já vi gente comprando o curso Cortes Lucrativos em grupo de Facebook. Quando a gente ia comprar esse treinamento, não recebia o treinamento completo. Tem gente que vende aí no Telegram. Então tome bastante cuidado, pessoal, porque você pode acabar comprando um treinamento mais barato e pode acabar não recebendo o treinamento completo. Então assim, o treinamento ele já é vendido muito barato, pessoal, muito, muito barato. Então compre o treinamento oficial, pratique ele, coloque ele em prática, porque assim você vai conseguir ter resultados. Eu aqui, pessoal, já consegui tirar mais de 5 mil reais por mês. Mês passado eu consegui tirar mais do que 5 mil reais. Tudo isso sem investir, trabalhando pouco e somente do meu quarto, utilizando o meu celular. Então é possível sim você conseguir ter resultados. Hoje é a maneira mais fácil. E você consegue, pessoal, trabalhar com o nicho que você quiser. Se você gosta de nicho de podcast, nicho policial, nicho de caminhão, nicho de youtubers, por exemplo, tem muita gente ganhando dinheiro com clipes da Twitch, do John Vlogs, do Mau Mau, do Ruiter, diversos outros youtubers. Então assim, é muito fácil. Seguindo uma estratégia validada, é muito fácil de você conseguir ganhar dinheiro. Então você vai aprender a fazer edições dinâmicas, vai aprender tudo sobre monetização em diversas redes sociais, como que viraliza um vídeo. Porque assim, pessoal, o mais importante de tudo é você saber viralizar um vídeo. Quando você aprende a viralizar um vídeo, para você monetizar um perfil fica muito fácil. Quando você monetiza um perfil, para monetizar o segundo, terceiro, fica mais fácil ainda. Eu para mim monetizar meu primeiro perfil, pessoal, eu levei 20 vídeos. Meu segundo, eu levei em torno de 20 vídeos também, 15 a 20 vídeos. Meu terceiro foi com 5 vídeos, porque eu já sabia a fórmula. Quando você aprende a fórmula de viralizar um vídeo, fica muito mais fácil de você monetizar o seu perfil e conseguir ganhar dinheiro sem nem mesmo aparecer. Eu não apareço em nenhum dos meus três perfis. Então, particularmente, se que foi vídeo, eu recomendo sim que você compre o treinamento do Cortes Lucrativos, porque, na minha opinião, esse é o melhor curso para você que deseja aprender a ganhar dinheiro de maneira muito fácil, apenas trabalhando com o seu celular. Então, o site oficial do Cortes Lucrativos está logo aqui abaixo na descrição e também fixado aqui embaixo nos comentários o site oficial que eu comprei. Então, acesse lá e veja como é que funciona aí, se vai fazer sentido ou não para você comprar esse treinamento. Então, valeu, até a próxima.
e fui, pessoal.